Olá pessoal, hoje vamos conhecer um pouco da modelo plus size star Fabienne Chiriec. Nasceu em Blaricum, Netherlands, em 17 de setembro, 1994. Hoje ela tem 28 anos de idade. Estrela holandesa da mídia social que ganhou fama por sua conta homônima no Instagram. Ela alcançou enorme popularidade por modelar sua figura curvilínea e cabelo ruivo encaracolado brilhante. Fabienne Chiriec antes da fama. Fabienne Chiriec nasceu no signo do zodíaco Virgem, a donzela, e 1994 também é o ano do cão, Gou, no zodíaco chinês. Ela começou sua conta no Instagram com sua primeira foto em fevereiro de 2018. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal.